Boa tarde a todos. Declaro esta audiência pública para que... Declaro aberta esta audiência pública para que o Instituto de Previdência do município de Taubaté, o IPMT, possa apresentar seus dados gerais de investimento e atuariais. Neste ato, compõe a mesa, nesta audiência, o presidente do Instituto de Previdência de Taubaté, o senhor Lucas da Silva Ferreira Costa, acompanhado pela diretora-geral do Instituto, senhora Nataline Colosimo. Registramos ainda a presença dos conselheiros de administração fiscal do IPMT, professor Edson Trajano, vice-presidente do Conselho de Administração, Débora Ribeiro Martim Werneck, representante da Câmara Municipal, e Eva Bene, representante dos servidores municipais aposentados. Registramos também a presença da vereadora Elisa, representa Taubaté, da senhora Cíntia Antunes, assessora parlamentar do vereador Alberto Barreto, e também representando a professora Nária, magnífica reitora, o professor doutor Antônio Ricardo Mendró. Nesta audiência, acompanharemos o conteúdo apresentado pelos participantes e, após as explanações, os senhores vereadores presentes farão seus questionamentos. Você, munícipe que nos acompanha na galeria do plenário, poderá participar usando a tribuna por até 2 minutos para fazer as perguntas sobre o tema desta audiência. Basta se inscrever preenchendo o formulário que está disponível aí mesmo, próximo às primeiras fileiras. E, encerrada a exposição principal, o formulário será recolhido e os inscritos serão chamados logo após a fala dos vereadores. Já você que nos acompanha pela TV Câmara Taubaté também poderá participar enviando o seu questionamento. Basta acessar o endereço www.câmaratalbaté.sp.gov.br, ir até o menu TV Câmara e clicar em Participe ao Vivo. Você pode também enviar seu nome e questionamento diretamente pelo WhatsApp para o número 12-3625-9501. Para que nossos trabalhos transcorram de forma organizada, contamos com a colaboração de todos os participantes para que evitem a partes e outras interrupções aquele que estiver fazendo uso da palavra. Para dar início aos trabalhos, convido o presidente do Instituto, senhor Lucas, a fazer uso da palavra. Boa tarde a todos. É com imensa gratidão que nós realizamos essa audiência, uma audiência tão necessária para dar transparência das nossas atividades e dos nossos resultados, e também uma audiência muito importante para um projeto maior que o Instituto está implementando, que é obter o Progestão. E um dos requisitos necessários é essa audiência pública, dando transparência das nossas atividades, dos nossos atos. Então, com imensa alegria que nós estamos hoje podendo oferecer esses dados à população. E agora eu vou passar a palavra para a nossa diretora-geral, que vai poder explanar mais aprofundado as nossas atividades. Obrigado, Lucas. Com a palavra agora a senhora Nataline. Tem até 2 horas para fazer suas explanações. Boa tarde a todos aqui presentes, a todos que nos assistem pela TV Câmara e pelas redes sociais. Primeiramente, queria agradecer, vereador Marcelo Macedo, por ter feito o requerimento dessa audiência, né, possibilitando a realização dela, que é bastante importante, como o nosso presidente pontuou agora. Bom, quais são os objetivos dessa audiência pública? Dar transparência e prestar contas do IPMT, né? Nós vamos trazer aqui os dados do primeiro semestre do ano de 2024, que estão lá no nosso relatório de governança corporativa. Esse relatório está na íntegra no site do IPMT, para quem tiver interesse em tomar conhecimento. Vamos também trazer aqui o resultado da última avaliação atuarial,
a mais recente, e os resultados dos investimentos. Tá? Bom, um dos objetivos também dessa audiência é atender um dos requisitos exigidos pelo Ministério da Previdência Social para a obtenção de uma certificação, certificação chamada Progestão. Tá? Os benefícios dessa certificação é a melhoria na organização das atividades e processos. Então, lá internamente no IPMT, a gente precisou criar manual para todas as atividades, fluxogramas, padronizando as atividades. Então, sempre que tem troca de servidor, novos servidores, a gente tem ali já um padrão a ser seguido, né? Tornando a organização mais organizada, né? Maior transparência dos atos de gestão. No site do IPMT, vários relatórios já eram publicados normalmente, o portal da transparência sempre esteve lá à disposição da população, mas agora tem outros atos, outros relatórios também exigidos pelo Ministério da Previdência Social, que nós estamos publicando lá para acesso de todos. E também para fortalecer a estrutura de governança, né, dando mais maiores diretrizes para que o Conselho de Administração Fiscal e o presidente possam tomar suas decisões. Bom, eu trouxe alguns conceitos gerais aqui, né, porque às vezes eu converso com alguns servidores públicos que, mas por que eu contribuo para o IPMT? Qual a diferença do IPMT para o INSS? Então, acho que alguns conceitos básicos eu vou ter que, né, discorrer aqui, pode ser que tenha alguns servidores nos assistindo agora ou nos assistindo, né, possa nos assistir posteriormente. Bom, então o que é um regime próprio de previdência social? O IPMT é um RPPS. Então, quando vocês ouvirem esse termo, o que é isso? Então, os regimes próprios de previdência social são regimes instituídos pela União, a União tem RPPS, por estados, os estados têm RPPS, Distrito Federal e alguns municípios. Esses regimes são para amparar os servidores públicos titulares de cargo efetivo, né, concedendo, assegurando a eles os benefícios de aposentadoria e pensão por morte. Tá? Então, aqui, nós temos no Brasil cerca de 2.100 regimes próprios de previdência, são mais de 5 mil municípios no país, mas nós temos 2.100 RPPS. Então, somente servidores públicos titulares de cargo efetivo se vinculam ao RPPS, ao IPMT. Né? Então, são todos servidores municipais concursados, são vinculados ao IPMT, contribuem lá para o Instituto. E quem que se vincula ao regime geral de previdência social? O regime geral de previdência social é o INSS. Vão se vincular a ele os empregados de empresas privadas e empresas públicas, aqueles que exercem exclusivamente cargos comissionados. Então, se na prefeitura for nomeado um diretor que não é concursado, ele vai contribuir para o INSS. Se for um diretor, eu sou servidora concursada atualmente na diretoria, contribuo para o próprio Instituto, porque eu tenho vínculo com o Instituto. Os contratados temporariamente também contribuem para o INSS e aqueles que exercem mandato eletivo, mas não são vinculados ao RPPS. Vou dar o exemplo da vereadora Elisa, aqui presente. Ela é servidora do município, professora concursada, então ela tem vínculo com o IPMT, com o RPPS. Então ela contribui para o IPMT. Os vereadores que não têm vínculo, que não são concursados no município, contribuem para o INSS. Ok? Então essa é a diferença de RPPS e RGPS. Então, quando alguém perguntar, tem RPPS no município de Taubaté? Tem. É quem? É o IPMT. Bom, então aqui a foto do IPMT, uma autarquia municipal criada em 64. No mês de outubro, agora o IPMT completou 60 anos. É o órgão de previdência dos servidores estatutários municipais, responsável pela concessão de aposentadorias e pensões aos segurados. Nossa missão é garantir benefícios previdenciários aos segurados e aos seus dependentes. Nós temos aqui nossos valores fixados, ética, transparência, sustentabilidade, entre outros. A nossa visão, então, o nosso desejo é ser reconhecido pela excelência na gestão previdenciária, tanto pelos segurados quanto pela sociedade como um todo. O IPMT tem autonomia administrativa para tomar suas decisões, para fazer a gestão dos atos e também financeira, tá? O IPMT possui quadro de pessoal próprio. Então, alguns servidores falam, como é que faz para trabalhar lá no IPMT? Tem que prestar um concurso. Por quê? Porque nós temos quadro próprio de servidores. E o IPMT também é responsável pela gestão dos recursos previdenciários, que eu vou falar mais à frente. Tá? Bom, aqui a estrutura de governança. O IPMT ele é dirigido por um presidente e por um conselho de administração fiscal. Tá?
Esse Conselho de Administração Fiscal, ele é o órgão máximo do IPMT, é o órgão deliberativo e de fiscalização, é quem vai deliberar, né, decidir sobre os processos de aposentadoria, pensão, entre outros requerimentos que são feitos no Instituto. É, eles aprovam o orçamento, a proposta da LOA, da LDO. Eles se reúnem semanalmente, tem uma reunião por semana. No primeiro semestre, eles se reuniram em 18 reuniões ordinárias e uma reunião extraordinária. O presidente do IPMT é o ordenador da despesa e ele faz cumprir as decisões do Conselho. Então, o Conselho toma as decisões, planeja, traça as diretrizes e o presidente, junto da equipe técnica, coloca essas decisões em prática. Existem requisitos para compor o Conselho de Administração Fiscal e para ocupar o cargo de presidente do IPMT, né? Então, aqui nós temos requisitos tanto da lei municipal quanto da lei federal. Um dos requisitos aqui que está na lei municipal, ser segurado do IPMT há pelo menos 10 anos. Então, com menos de 10 anos, não pode ser nem presidente, nem conselheiro. Graduação de nível superior, esse requisito está tanto na lei municipal quanto na lei federal. Na lei federal, trouxe aqui uma lei, acho que foi mais ou menos 2019, 2020, a lei federal ela veio trazer que tem que ter experiência comprovada em uma dessas áreas, financeira, administrativa, contábil, jurídica, de fiscalização atuarial ou de auditoria, para poder ser conselheiro e presidente. Não ter sofrido condenação criminal, então toda vez que os conselheiros são nomeados, o presidente é nomeado, antes de tomar posse, a gente tira lá todas as certidões de antecedentes criminais para ver se tem alguma coisa ou não. E obtenção de certificação profissional também foi implementada recentemente pelo Ministério da Previdência Social. Então, os conselheiros e o presidente do IPMT, eles precisam fazer uma prova e tirar essa certificação. Tá? Então, esses são os requisitos para compor o conselho do IPMT e para ser presidente. No primeiro semestre de 2024, a presidência e o conselho estavam compostos da seguinte forma. Até dia 24 de março de 2024, estava no encerramento do mandato anterior, onde nós tivemos o professor José Felício na vice-presidência, exercendo a presidência. Ele também já tinha feito a prova, já tinha tirado a certificação da secretaria. E os demais membros do conselho até dia 24 de março. O Benedito André dos Santos, que era indicado pelo sindicato, Carlos Eduardo Gomes, da prefeitura, a Débora, aqui da Câmara Municipal, e a Evanise, representante dos aposentados, e as duas também já fizeram a prova e já têm a certificação profissional. Em 25 de março entrou um novo conselho para um mandato de mais 2 anos, né? Então nós temos o Lucas, que é o nosso presidente atual, ele é o nosso primeiro presidente com certificação, essa certificação está vigente desde 2022, ele é o primeiro presidente do IPMT a tirar a certificação. E aqui os demais membros do conselho para esse novo mandato, o Benedito André dos Santos reconduzido, o Carlos Eduardo reconduzido, a Débora e a Evanise reconduzidas também, e o professor Trajano nomeado esse ano, representando a Universidade de Taubaté. Bom, vamos para a estrutura administrativa do IPMT. Então, como eu havia mencionado, o IPMT tem quadro próprio de servidores. No encerramento do primeiro semestre, nós tínhamos então ali 14 cargos efetivos providos e 4 cargos comissionados. Para esse grupo de servidores aqui, o IPMT sempre se preocupa, e também é uma das exigências do Progestão, mas a gente já fazia isso antes, de dar cursos de capacitação para esse corpo de servidores e para os conselheiros, né, para que a gente preste um serviço de maior qualidade aos segurados, para que os atos administrativos internos sejam feitos da melhor forma possível. Até o presidente, ele fala, o IPMT é uma mini prefeitura, tem tudo lá, é licitação, contabilidade, tesouraria, recursos humanos, folha de pagamento, ainda tem a gestão dos investimentos, que é diferente da prefeitura. Então, é um corpo ali pequeno de servidores para gerir tudo isso, né? E aí a gente sempre dá cursos de capacitação, oportunidade para que os servidores façam, para a gente aprimorar a nossa gestão. Cargos de chefia e assessoramento no primeiro semestre. O cargo de diretoria geral, atualmente eu ocupo, eu sou servidora concursada do IPMT, ocupando a diretoria geral. Também sou certificada. Para o diretor e gestor de recursos, os mesmos requisitos para os conselheiros, eles também precisam ter. Apresentar certidões de antecedentes criminais, fazer uma prova, tirar a certificação. Então, eu tirei no ano de 2022. A gestora de recursos, ocupante do cargo de assistente de investimentos, a Maria Juliana está aqui presente também, e também é certificada.
O chefe da divisão administrativa no final do primeiro semestre era o servidor Matheus. Na divisão administrativa nós temos ali a parte de concessão de benefícios, recursos humanos, folha de pagamento e a divisão financeira, que encerrou o semestre com a Márcia Ferreira dos Santos, responsável lá, contabilidade, tesouraria, compras, tá? Então essa é a nossa estrutura administrativa no IPMT. Comitê de investimentos. Então, como eu disse lá no início, o IPMT, além de ser responsável pela concessão das aposentadorias e pensões, o IPMT também é responsável pela gestão dos recursos previdenciários, né? Tudo o que é recolhido aos cofres do IPMT. Então, nós temos um comitê de investimentos composto por 7 servidores de cargo efetivo do município. Existe uma representatividade, então, nesse comitê tem servidores do IPMT, tem servidor da Câmara, da Prefeitura e da Unital, para que eles possam, né, multiplicar conhecimento dentro de cada entidade e levar o conhecimento com relação à gestão dos recursos previdenciários. As reuniões ocorrem quinzenalmente. No primeiro semestre, nós tivemos 12 reuniões ordinárias e também tem requisito mínimo para ser membro do Comitê de Investimentos. Não ter sofrido condenação criminal e obtenção de certificação profissional. Diferente dos conselheiros, que eles podem tomar posse ainda sem ter essa prova, essa certificação, os membros do comitê, para serem nomeados, têm já que estar com a prova feita e certificação tirada. Tá? No primeiro semestre, então, nós tivemos essa composição aqui do Comitê de Investimentos, 4 servidores representando o IPMT, o Fábio Augusto representando a Prefeitura Municipal, o professor Francisco de Assis Coelho representando a Unital, e a Tatiana Januário representando aqui a Câmara Municipal. E nós tivemos aqui todos eles certificados, atendendo então aos requisitos do Ministério da Previdência Social. Tá? Controle interno, né? Também tem um controle interno no IPMT. Temos um servidor do quadro próprio responsável pelo controle interno. Ele analisa os atos administrativos, verifica a conformidade legal, verifica se em todos os processos tem parecer jurídico, se tem o despacho autorizando, né, a autoridade competente autorizando a despesa, entre outros. Ele expede relatórios quadrimestrais que são apresentados à presidência e também são juntados no site do IPMT para divulgação, para acesso de todos. Bom, então aqui encerra a parte da estrutura administrativa. Vamos para os dados financeiros do IPMT. Quais são as receitas que ingressam nos cofres do IPMT? As contribuições previdenciárias, né? Os 14% descontados de cada um de nós, servidores ativos, desconta-se e as entidades nossas, empregadoras, repassam os cofres do Instituto dentro do prazo legal. Os aposentados e pensionistas contribuem, né, com os 14% acima do que excede 2 salários mínimos. Os aposentados e pensionistas já contribuíam com o IPMT, só que antes da reforma da Previdência era sobre o que excedia o teto do INSS. Com a reforma da Previdência ampliou-se essa base de cálculo, né? E aí foi para o que excede 2 salários mínimos. Mais para frente vou falar dos valores aqui de cada uma dessas receitas. Patronal, com a reforma da Previdência o patronal também foi majorado, né? Eram 22%, estamos na alíquota de 25%. Que cada entidade empregadora nossa recolhe aos cofres do IPMT, Unital, Prefeitura, Câmara e o próprio Instituto. Outra receita que ingressa nos cofres do IPMT, os aportes para amortização do déficit atuarial, atualmente vigentes pela Lei Complementar número 447 de 2019. Receita patrimonial, referente ao rendimento das aplicações financeiras. Receita de compensação previdenciária que nós recebemos do INSS e de outros RPPS. Toda a audiência de orçamento, de metas fiscais, eu falo, ah, o IPMT recebeu tanto de compensação previdenciária, pagou tanto de compensação previdenciária. Então, e eu nunca dá tempo de explicar do que se trata. Então, nessa audiência também, para deixar esclarecido para todos, mais para frente eu vou explicar o que é essa compensação previdenciária, tá? E outra receita que ingressa aos cofres são os parcelamentos de débitos. Atualmente, 2 entidades têm parcelamento conosco, Unital e Prefeitura. Tá? Vamos para os valores agora. Quanto foi efetivamente arrecadado nesse primeiro semestre? R$107.352.000. Desse valor, R$30.081.000 é referente aos 14% de todos os nossos servidores ativos, descontado no nosso holerite, recolhido aos cofres do IPMT. R$9.258.000 referente aos 14% sobre o que excede 2 salários mínimos dos aposentados e pensionistas. O patronal foi recolhido um total de R$37.831.000. Desse patronal aqui, eu dividi ele em 2.
o patronal sobre ativos. Então, sobre a base de cálculo nossa, desconta os 14% e a entidade empregadora paga 25%, tá? Então, aqui, 31 milhões de reais sobre os ativos. E as entidades empregadoras também pagam patronal sobre os inativos. Então, tem os inativos contribuíram lá com 9 milhões e 300, arredondando, e vem as entidades empregadoras e pagam mais 6 milhões e 330, tá? Só que aqui só tem um detalhe. O patronal que deveria ter previsto para arrecadar era cerca de 70 milhões, foi arrecadado 37, porque a prefeitura estava em dívida, né? Deixou de repassar todo o valor, ela repassava só uma parte, e mais para frente eu vou falar dessa dívida. Aqui eu gostaria de frisar o seguinte, nas setinhas ali, ó, eu queria frisar que com a reforma da Previdência, como eu já mencionei, ampliou-se a base de cálculo dos 14% dos inativos e pensionistas para que excede dois salários mínimos. Na época nós fizemos a audiência da reforma da Previdência, demonstramos com números aqui que havia um déficit financeiro mensal de 5 milhões por mês, que com a reforma da Previdência ele veio a ficar praticamente zerado. Além da reforma da Previdência, a Prefeitura contratou muitos professores, gerou uma receita que, se a Prefeitura tivesse pago tudo em dia, né, sem dívida, a gente teria voltado a fazer reserva. Então, muitos aposentados e pensionistas nos questionam sobre reduzir isso. Não é possível, falando tecnicamente, né, tecnicamente, sem envolver qualquer outra coisa, não é possível nem reduzir e muito menos extinguir. Extinguir não faz sentido porque já contribuíam antes, né? Os aposentados e pensionistas sempre contribuíram, só mudou a base de cálculo, tá? Então, ó, no primeiro semestre, 9 milhões e 300 com 6 milhões, dá cerca aqui de 15 milhões e meio em um semestre. Em um ano dá 31 milhões aí de receita só sobre os inativos e pensionistas, tá? Ou seja, não tem como, se a gente extinguisse, de onde vai vir esses 30 milhões, né? Bom, então, beleza. Então, aqui eu terminei da parte de contribuição previdenciária. De aporte para amortização do déficit atuarial, ingressou nos cofres do IPMT R$ 3.644.000, de um total previsto de R$ 13.248.000. Aqui também foi a prefeitura que não repassou os aportes, já estão parcelados, vou falar mais à frente. Mas foi aí, né, quase 10 milhões a menos arrecadado. E aqui nós temos os parcelamentos de débitos arrecadados no primeiro semestre. Prefeitura de Taubaté, 6 milhões 298 mil e Unital, 3 milhões 63 mil. Observação que esse parcelamento prefeitura aqui é aquele parcelamento do ano de 2022, porque até o primeiro semestre a dívida da atual gestão não estava parcelada ainda. Então aqui é a dívida, o parcelamento foi feito em 2022. Ingressou aos cofres do IPMT a receita de compensação previdenciária de R$ 6.617.000, receita patrimonial R$ 10.435.000 e outras receitas R$ 121.000. Essas outras receitas é quando às vezes falece algum aposentado, algum pensionista, aí leva um óbito dias depois que já fechou a folha de pagamento, essa restituição de dias pagos a maior, ele entra aqui em outras receitas. Bom, então essas são as receitas que ingressam aos cofres do Instituto, tá? Vamos para as despesas agora. Então, as contribuições previdenciárias, o IPMT pode gastar elas onde? Em três ocasiões. Para, obviamente, pagar as aposentadorias e pensões, né? Para as despesas administrativas, que são as despesas para o funcionamento do IPMT, que são custeadas pela taxa de administração, e para as despesas com compensação previdenciária. Só que evidenciar as despesas administrativas, como eu disse, que são para funcionamento do IPMT, custeadas pela taxa de administração, que está prevista no artigo 4º da Lei Complementar 484 de 2022, e existe um limite legal para que o IPMT gaste esse recurso. Não é infinito, a gente não pode gastar o que a gente quer ali, a quantidade de dinheiro que a gente quer com o funcionamento do IPMT. Existe um limite legal, que é esse 2,4%, que é aplicado, vou falar, é um pouquinho complicado aqui, talvez para entender, mas a gente pega toda a base de contribuição dos servidores ativos do ano anterior, soma, aplica 2,4%, é o que a gente pode gastar no ano seguinte, tá? Bom, no primeiro semestre, o total das despesas foi de R$ 120.299.000. Desse valor, R$ 115.743.000 foi para o pagamento de aposentadorias e pensões, R$ 2.000.000
R$ 443.000 destinado ao pagamento das despesas administrativas para o funcionamento do Instituto, no percentual de 1,2%, dentro do limite legal. Nas audiências de metas fiscais, a gente desmembra esse valor, e aí é, quem acompanha vê lá que a maior despesa dentro da despesa administrativa nossa é o PASEP, que é um tributo federal de 1% sobre a receita toda que a gente arrecada. Então, às vezes, parece muito aqui, R$ 2.443.000, mas no cumprimento do orçamento a gente demonstra lá, e a maior parte é tributo federal que a gente paga e que se enquadra aqui nessas despesas administrativas. E pagamos de compensação previdenciária R$ 2.112.000. Então, essas foram as despesas no primeiro semestre. Como a gente pôde ver aqui, pessoal, as despesas foram maiores do que as receitas, né? E aqui por conta da dívida da Prefeitura de Taubaté com a IPMT. Se tudo tivesse sido recolhido, a gente não teria tido despesa menor que receita e a gente teria feito o formado reserva, né? Voltado a constituir reserva financeira. Dívida da Prefeitura com a IPMT. No encerramento do primeiro semestre, então, essa dívida iniciou lá em dezembro de 2022, tá? Tinha, então, no até o primeiro semestre, R$ 137.523.000 de dívida. Aqui, sem acréscimos legais, tá? Até o encerramento do primeiro semestre, ainda não tinha lei autorizando o parcelamento. Essa lei, ela foi sancionada 18 de julho de 2024. E aí, nós firmamos os parcelamentos ali, fizemos toda a burocracia, final de agosto, início de setembro. E a primeira parcela desses parcelamentos veio dia 30/9. Até a efetivação do parcelamento, a prefeitura ainda deixou de repassar mais alguns valores, essa dívida ficou maior do que esses 137 milhões, e com acréscimos legais, qualquer um pode pesquisar no site da Secretaria de Previdência, foi parcelado R$ 175 milhões, com acréscimos legais, tá? Em 60 meses, que é o que a lei permite. Julgamento das contas do IPMT pelo Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Então, eu trouxe aqui um histórico desde 2014. 2014 e 2015, nós tivemos nossas contas regulares sem ressalvas. Aí, de 2016 em diante, sempre regulares com ressalvas. Essas ressalvas, elas sempre foram de pontos que fogem da alçada do IPMT. Exemplo, vou dar um exemplo. O município não implementou lei para poder adequar o aporte para amortização do déficit atuarial com base no estudo atuarial mais recente. Quem tem poder de iniciativa de leis é o Poder Executivo. Mas, nas contas do IPMT, o tribunal coloca com esse tipo de ressalva, tá? Por isso que nós tivemos aqui regular com ressalvas. O exercício 2023 ainda não foi auditado. Com relação às aposentadorias e pensões, elas sempre foram aprovadas, né? Desde quando eu entrei no IPMT, existe um procedimento orgânico lá que faz com que essas aposentadorias e pensões sejam sempre homologadas e aprovadas pelo Tribunal de Contas. Ok? Então, aqui, dos dados financeiros, é isso, pessoal. Vamos agora para os dados de gestão previdenciária. Quantos segurados tem no IPMT? Então, nós temos um total de 10.674 segurados. Pela quantidade de segurados, o Ministério da Previdência Social nos classifica como um RPPS de grande porte, tá? Desse total, 7.489 são servidores estatutários ativos, 2.470 aposentados e 715 pensionistas. Distribuindo aqui, servidores ativos, do total, 6.370 são originários da Prefeitura de Taubaté, 1.000 da Unital, 104 da Câmara Municipal e 15 do próprio Instituto. Aposentados, dos 2.470, nós temos que 1.645 são aposentados da Prefeitura, 775 da Unital, 34 da Câmara e 16 do próprio Instituto. E por fim, os pensionistas, de 715, 528 são originários da Prefeitura, 177 Unital, 9 Câmara e 1 IPMT. Quantos benefícios nós concedemos agora no primeiro semestre? Né? Concedemos um total de 85, sendo 71 aposentadorias e 14 pensões por morte. Trouxe aqui um histórico dos últimos 6 anos, né? Onde a gente teve um pico ali, 2019, 2020, mais de 200 benefícios concedidos. Né? Então, em 6 anos, essa soma aqui dá mais de 1.000 benefícios concedidos nesses 6 anos.
valor da folha de pagamento. Então, aqui no primeiro trimestre, nós tínhamos uma folha de pagamento por volta aí de 18 milhões e 900 mil reais. Em abril, passou para 19 milhões e 700. Por conta do aumento, né, a Câmara Unital e Prefeitura deram aumento. E aí, todos aqueles aposentados e pensionistas com paridade, eles têm esse aumento também. Aqueles que não têm paridade têm o aumento sempre no mês de janeiro e no mesmo índice que o INSS. Totalizando aqui um 115 milhões e 743 mil reais de despesa com aposentadorias e pensões. Aqui, desses 115 milhões de reais de despesa com aposentadoria e pensão, nós temos que 74 milhões e 329 mil reais foi destinado ao pagamento de aposentados e pensionistas da Prefeitura, 37 milhões e 490 mil reais destinados ao pagamento de aposentados e pensionistas da Unital, 2 milhões e 638 mil destinados ao pagamento de aposentadorias e pensões dos servidores, ex-servidores da Câmara Municipal e 1 milhão 285 mil de aposentados e pensionistas do próprio IPMT. Vamos para a compensação previdenciária que eu disse que eu ia explicar do que se trata. Então vamos lá. A compensação previdenciária, Comprev, né, é o termo que a gente usa entre os regimes próprios, é o acerto financeiro entre o regime geral de previdência social e INSS e os regimes próprios de previdência social e destes entre si e entre os RPPSs, quando for utilizado para concessão de um benefício em um regime, tempo de contribuição de outro. Vamos traduzir. Então vamos lá, eu atualmente sou servidora aqui do IPMT, aí eu passo no concurso em São José dos Campos. Em São José dos Campos também tem RPPS, tem instituto. Então eu peço exoneração aqui e vou para lá. Quando eu vou para lá, chega na hora de eu me aposentar, eu vou querer levar esses 12 anos que eu contribuí para o IPMT. Então eu venho, bato aqui no município, peço uma certidão de tempo de contribuição desses 12 anos, o IPMT confere e tal, homologa essa CTC e eu levo lá para o Instituto de São José dos Campos. Me aposentei. O tribunal homologa a aposentadoria. O Instituto de São José dos Campos vai entrar num sistema único, que é único no Brasil todo, vai colocar essa CTC, vai selecionar a Taubaté, vai falar, Instituto de Taubaté, a Nataline trouxe 12 anos de contribuição para cá e eu quero a compensação previdenciária desse tempo. E aí, mensalmente, cai um valorzinho lá da Nataline. Sei lá, varia aí 500 reais, 700 reais, porque vai depender do tempo que eu contribuí e também do salário que eu contribuí. Mesma coisa é o inverso, quem sai do Instituto de São José dos Campos, por exemplo, e vem para cá, e mesma coisa o INSS, quem sai daqui e leva tempo para lá, o INSS pede para a gente compensar, e quem sai da iniciativa privada e vem para cá, a gente pede também para compensar. Por isso que os servidores, né, eles perguntam, por que precisa de CTC? O que é CTC? Essa certidão de tempo de contribuição que você traz para se aposentar de lugares que você já trabalhou, e é importante porque a gente vai utilizar esse documento para pedir essa compensação, porque uma parte da sua aposentadoria vai ser custeada por esse outro regime que você contribuiu, tá? Então é basicamente isso. No primeiro semestre, nós tivemos aqui, então o IPMT fez cerca de 90 requerimentos para outros regimes, 25 para o regime geral, para o INSS, e 65 requerimentos para outros RPPSs. Há um tempo atrás, há alguns anos, existia compensação previdenciária somente entre INSS e regime próprio. Não existia entre regimes, entre institutos. Então é recente essa compensação entre RPPSs. E aí quando saiu essa normatização, o Ministério da Previdência permitiu que a gente pedisse compensação desde 1988, não lembro exatamente a data, mas desde muitos anos atrás. Então a gente está levantando no arquivo quem se aposentou e trouxe tempo do Estado, de outro RPPS, para a gente mandar esses requerimentos. Por isso tantos requerimentos para outro regime próprio, né, para outro RPPS. No primeiro semestre nós tivemos 82 requerimentos feitos pelo IPMT aprovados, que geraram uma receita de 6 milhões 617 mil reais. Tentar explicar por que é tão alta essa receita, porque ela não vai ser essa receita todo mês, todo semestre. O INSS estava com vários requerimentos parados. O INSS não estava analisando nossos requerimentos, nem de outros institutos. E aí, quando o INSS colocou um piloto automático lá, uma plataforma automática para analisar esses requerimentos, eles começaram a ser aprovados e são requerimentos que as pessoas se aposentaram lá em 2000. Então, assim, são 24 anos depois, sendo aprovado, o INSS tem que pagar todo esse estoque de 24 anos, por isso gera uma receita tão alta. Aí depois passa a ser picadinho por mês. Então, aprovou o requerimento da Mariazinha,
lá de 2000 que ela se aposentou. Vem uma receita alta desses anos, depois vem R$500, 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 aí vem uma receita menor. Então, não vai ser, vocês vão ver nas audiências de orçamento que não é uma receita aqui sempre nesse montante, tá? E nós pagamos de Comprev, nesse período, R$2.111.112.000. Ficamos aqui bem positivo no, na balança quando a gente compara valores recebidos e pagos. Bom, da parte de gestão previdenciária é isso. Vamos para a gestão atuarial. Então, vamos o que é o déficit atuarial, o famoso déficit atuarial. Então, no artigo 40 da Constituição Federal, nós temos lá a seguinte redação. O regime próprio de previdência social dos servidores titulares de cargos efetivos terá caráter contributivo e solidário mediante contribuição do ente federativo, de servidores ativos, de aposentados e de pensionistas, observados os critérios que preservem o equilíbrio financeiro e atuarial. O que, que é equilíbrio financeiro e atuarial? Então, quem faz esse cálculo? Um atuário, formado para isso, contratado para isso, né? Então, ele vai pegar o patrimônio do Instituto, vai somar com todas as receitas a receber ao longo dos anos, vai trazer isso a valor presente. Quando isso for igual ao que o Instituto paga de benefício e tudo que o Instituto tem para pagar de benefícios no futuro, também trazido a valor presente, se chama equilíbrio financeiro e atuarial. Nunca vi um Instituto com equilíbrio. Poucos são superavitários e a maioria são deficitários como nós, né? O último estudo atuarial que nós tivemos, então, demonstrou um resultado atuarial negativo, um déficit atuarial do município de Taubaté, do RBPS de Taubaté, de R$2.527.000.000. Precisamos ter esse dinheiro agora em caixa? Não, é ao longo dos anos. Por isso que tem os aportes para amortização do déficit atuarial da Lei 447 de 2019, que vão sendo recolhidos ao longo dos anos, tá? Essa lei que nós temos, a Lei 447 de 2019, ela equaciona R$2.285.000.000 desse déficit apurado, faltando equacionar R$244.000.000, indicando que o Poder Executivo tem que fazer uma nova lei para poder equacionar todo o déficit. Então, é basicamente isso a questão do déficit atuarial. Gestão de investimentos. Então, aqui nós temos a posição do nosso patrimônio em 30 de junho de 2024. Iniciamos o ano com R$186 milhões de patrimônio, né, de aplicações financeiras. Finalizamos o semestre com R$170,5 milhões. Foi uma queda aqui de R$16,5 milhões por conta da dívida da prefeitura, tá? Porque nesse período, a gente conseguiu um rendimento das aplicações de R$7.536.000. Só que foi consumido. Além de consumir o rendimento, consumiu também o principal, né? Por conta da dívida do município. Então, aqui eu deixei registrado, a queda do valor do patrimônio se deu devido à falta de repasse integral das contribuições previdenciárias e do aporte pela Prefeitura de Taubaté. Aqui, nós temos as instituições financeiras nas quais os recursos do IPMT se encontram aplicados, a maior parte está na Caixa Econômica Federal. No site do IPMT tem diversos relatórios da parte de investimentos, onde vocês vão conseguir ver em quais fundos de investimento o dinheiro está aplicado, o desempenho da carteira, quanto que rendeu, quanto não rendeu, está tudo lá no site do IPMT. Tem a parte específica de investimentos lá, tá? Um detalhe também, o IPMT ele não pode aplicar onde ele deseja. O Comitê de Investimentos não pode aplicar em qualquer, né? Vamos comprar uma ação diretamente, vamos aplicar em Bitcoin. Não pode, né? Existem regras do Ministério da Previdência Social que determinam. Vocês podem aplicar até tanto nisso, até tanto nisso, até tanto nisso. Vocês fazem a estratégia de vocês, montem a estratégia e apliquem o recurso, tá? Então, o Comitê de Investimentos tem diretrizes do Ministério da Previdência Social para realizar essa aplicação. Aqui eu trouxe uma evolução patrimonial histórica para poder pontuar o seguinte. Em 2019, né, nós vínhamos desde 2012 crescendo essas aplicações financeiras. Chegamos em 2019 em R$323.670.000. E aí foi quando iniciou a dívida da gestão anterior, e a gente teve que começar a resgatar recurso, né, aplicado. Aqui a gente tinha duas situações,
resgatando recurso por conta da dívida do município, que a prefeitura não estava repassando tudo, e aquele déficit financeiro mensal que eu vim apresentar na reforma da Previdência. Então, essas duas coisas faziam com que o patrimônio fosse descapitalizado. Resolvemos a reforma da Previdência. Se a prefeitura tivesse repassado tudo em dia, nós teríamos feito reserva. Como não repassou, só veio caindo o patrimônio e nós chegamos em 170 milhões e 501 mil em junho desse ano. O Tribunal de Contas, nos relatórios das contas que eles expedem, eles sempre pontuam essa queda desse patrimônio. Tá? Eles sempre falam que as autoridades competentes precisam tomar atenção com essas contas do IPMT, com esse patrimônio, porque se essa reserva vem a se esgotar, a gente coloca o município numa situação muito prejudicial. Porque se esgota, quem vai pagar uma folha de 20 milhões por mês de aposentado e pensionista? O ente municipal. E o que, que vai ficar prejudicado? Políticas públicas. Educação, saúde, obras, entre outras políticas públicas que a prefeitura tem que implementar. Então, é muito importante que os servidores públicos, né, que estejam nos assistindo, os que estão aqui presentes, cobrem as autoridades municipais e acompanhem as audiências de orçamento, de cumprimento do orçamento, para que vocês vejam se tem alguma entidade que não está contribuindo, não está repassando, não está cumprindo com as obrigações, para que a gente cobre eles. Né? O Instituto ali, ele tem mais de 10 mil segurados. Né? 10 mil segurados, mais as famílias, aí vamos colocar 3, 4 membros por família, a gente tem mais de 40 mil pessoas que dependem do Instituto. Então é muito importante que os servidores acompanhem. Né? A gente participa de todas as audiências de orçamento, de cumprimento de metas fiscais. As metas fiscais, pessoal, é o quê? Para a gente acompanhar cada entidade se o orçamento está sendo cumprido. E aí, quando a gente vem apresentar aqui e a receita não está sendo executada, é porque algum ente está devendo. Então, é importante que os segurados acompanhem isso, acompanhem os dados do Instituto. Então, eu trouxe isso daqui para tentar causar uma reflexão para quem está assistindo. A gente está partindo para o fim, tá, gente? Bom, demais ações desenvolvidas no primeiro semestre de 2024. Em janeiro, nós publicamos a primeira versão da cartilha previdenciária do IPMT. Essa cartilha ela foi feita principalmente por conta da reforma da Previdência de 2022, que trouxe novas regras de aposentadoria, de pensão por morte, entre outras regras, né? A gente trouxe como forma de educação previdenciária para os servidores. Está disponível lá no site do Instituto. Também foi elaborado e publicado pela primeira vez o planejamento estratégico do IPMT para os próximos 2 anos, onde a gente colocou ali, junto com o Conselho de Administração Fiscal e Servidores, as diretrizes para os próximos 2 anos, quais as ações a gente quer fazer, onde a gente quer chegar nesses 2 anos. Publicamos o regimento interno do Comitê de Investimentos. O comitê ele foi criado em 2012, ainda não tinha um regimento interno, depois de tantos anos foi criado também. O IPMT participa de todas as audiências públicas, né, de orçamento e metas fiscais. No primeiro semestre, iniciamos o processo para contratação de empresa para implementação de processo digital no IPMT, assim como é na prefeitura. A licitação foi encerrada, está em vias de assinatura de contrato. Para a gente iniciar 2025 sem papel, não tem mais onde guardar papel no IPMT, gente. Não tem. Atendimento, transparência e comunicação. Então, atendimento presencial do Instituto na Pedro Costa, número 173, em frente à antiga Escola Lopes Chaves. Nós ficamos lá. Atendimento ao público das 9 às 4, das 8 às 9, das 4 às 5. A gente está organizando o expediente interno. Temos o site oficial, onde vocês vão encontrar tudo lá. Tem um canal de Fale Conosco, o portal da transparência sempre esteve no nosso site. Portal do servidor, onde o aposentado e pensionista vai retirar seu holerite, seu informe de rendimentos, cartilha previdenciária, demais informações institucionais, estão todas no nosso site oficial. Também tem lá requerimento para quem quer requerimento de aposentadoria, pensão, entre outros, está lá no site também. Tá? Quem preferir falar com a gente pelo WhatsApp, só adicionar o número 36324166, pode falar com a gente pelo WhatsApp de forma mais rápida, né? E-mail, esse é o nosso e-mail padrão, contato@ipmt.sp.gov.br. Chega lá para o nosso pessoal do atendimento, eles distribuem, né? Se eles não conseguirem resolver, se não for com eles distribuem para o setor competente. Os nossos telefones aqui e no próximo ano, essas palestras de educação previdenciária serão também uma forma de comunicação com os servidores.
Então, nós vamos fazer para o próximo ano, também é um requisito do Progestão, nós vamos fazer palestras sobre benefícios previdenciários, né, que a gente vai explicar, a gente espera que os servidores participem, né? Explicar as regras de aposentadoria e pensão, palestras sobre saúde e bem-estar na terceira idade, e a outra, eu não me recordo, educação financeira. São as palestras que a gente pretende para o próximo ano de 2025. Bom, em nome do presidente do IPMT e dos conselheiros aqui presentes, e ex-conselheiros e colegas, eu agradeço então a atenção de todos e a gente fica à disposição. Obrigada. Obrigado você, Nataline. Como sempre, uma excepcional apresentação, esclarecedora. Vou abrir agora as perguntas dos senhores vereadores e vereadoras aqui presentes, depois eu quero fazer as minhas considerações. É importante que a gente ressalte algumas questões, principalmente relacionadas aos inativos, que na maioria das vezes nos questionam e se preocupam com a situação e às vezes não têm a real situação do Instituto de Previdência do município. Passamos agora às considerações dos senhores vereadores, com a palavra a vereadora Elisa. Vou falar daqui. Ótima tarde. Eu queria começar, eu vou acompanhando pelos slides, tá, Nataline? Lá no comecinho, você falou sobre a questão da quantidade de... no conceito geral, né, de RPPS. Eu queria... E aí, são servidores públicos titulares de cargos efetivos, estatutários ou pode ser CLT? Eu queria saber se tem algum CLT que é aposentado pelo IPMT, se pode ter, ou se é só estatutário que pode se aposentar pelo IPMT. Aí depois a gente foi para a questão dos 14%. Acho que é muito evidente quando você mostra os dados para a gente, né? O vereador falou agora, às vezes eles cobram a gente, mas também não tem tanta evidência desses dados, né? E aí, só que eu fiquei um pouquinho confusa e eu queria só entender, para ver se é isso mesmo que eu estou pensando. Antes... os aposentados contribuíam quando passava os 7 mil e pouco do INSS. Aí, em cima disso, ele contribuía com 14%. E após a reforma, a partir de 2 salários mínimos, eles já contribuem, é isso, né? E aí, a prefeitura, além do patronal que paga para os que estão contribuindo, também paga patronal desses 14%, acima de 14%. É isso, né? Porque eu também, de verdade, agora que foi falado sobre isso, eu não imaginei que também tinha essa contribuição da prefeitura com esses aposentados, né? Porque tem uma fala assim de que eles contribuíram a vida inteira, e isso é fato mesmo, mas a prefeitura também ainda continua, além de ter contribuído antes, ainda continua contribuindo, né? Eu fiquei confusa também na questão da paridade do do RPPS e RGPS, né? Depois você puder só falar um pouquinho sobre essa questão da paridade. Aí eu já estou indo para finalmente. No slide 50, que eu acho que é o que mostra, e muito bacana também você trouxe, sobre a questão do valor que a gente tem. Deixa eu achar aqui os 50. Agora a gente está moderno aqui. A evolução patrimonial. Muito bom. 2012, 114 milhões. 2013, 127. 14, foi só aumentando, né? 154, 189. Aí chegamos em 18 com 306 milhões. 2019, 323 milhões. E depois só a ladeira abaixo, né? Aí 268... 223, 206, 180 e hoje a gente está aí com 170 milhões. É muito sério mesmo isso, é importante a população olhar para essa evolução, né, patrimonial. E só para final, daí você já comentou bastante sobre isso, mas eu queria fazer questão de retomar nisso, porque realmente é assustador, né? E só para terminar, você falou também do atendimento no IPMT. É só chegar das 9 às 16, mas é só chegar ou tem que fazer algum agendamento prévio? São essas as minhas considerações. Os slides estão muito didáticos, muito bom. Eu acho que deu para a gente ver, assim, apesar
eu, vereador Serginho, estarmos sempre participando das audiências de metas fiscais, de orçamento, mas ainda assim a gente fez um histórico ali. Eu acho que quem nunca assistiu nada e assistiu hoje conseguiu ter um olhar muito bom de tudo que é o IPMT. Parabéns mais uma vez. Obrigado, vereadora. Nataline, se puder responder. A gente, como são poucos vereadores, a gente vai fazendo para não perder o foco aí. Vereadora, com relação à paridade, né, que você havia dito, ela depende do enquadramento constitucional que a pessoa se aposentou. Então, dependendo do enquadramento constitucional que a pessoa se aposentou, ela aposenta, como a gente fala, com paridade. Toda vez que o servidor em atividade tiver um aumento, ela também tem isso. E quem não tem paridade, se aposentou com outro tipo de artigo, né, da Constituição Federal, enfim, ele vai ter o mesmo reajuste que é dado ao INSS, o mesmo índice. Então, o do INSS geralmente é mês de janeiro, e aí a Prefeitura, Unital e Câmara, quem tem paridade, depende de cada entidade respectiva dar esse aumento. Tá? Com relação à evolução patrimonial histórica, acho que você só quis comentar mesmo, certo, vereador? Atendimento, sim, é só chegar lá que a gente atende. Se, dependendo do que for, se agendar, é até mais prático para a própria pessoa, para ficar mais confortável para ela. Mas, se quiser chegar lá, a gente atende. Aí tem a questão do WhatsApp, que ajudou muito, depois que foi implementado, tá? E é isso. É, aí essa informação não tem para te passar aqui, né? Mas a gente teria que analisar um caso, dar um exemplo, e aí a gente vê no IPMT lá e te fornece a informação, tá bom? Mais alguma pergunta, vereadora? Não, obrigado, senhora. Com a palavra, vereador Serginho. Excelente senhor vereador Marcelo Macedo, presidente desta audiência, que trata aqui das questões importantíssimas do Instituto de Previdência, presidente do Instituto, Nataline, servidores, pessoal do Instituto de Previdência. É, eu estou vendo um zoom, zoom, zoom aí, né? Acho que a respeito da minha moção, tá? Eu já falei com o presidente, vou fazer uma apresentação de uma moção para vocês também, tá? Por que eu fiz uma moção para o presidente, o ex-presidente? Temos justificativa. Eu recebo notificação do Tribunal de Contas de tudo que passa no Instituto, Unital, Prefeitura, Câmara Municipal de Taubaté. Então, eu me reportei ao presidente com referência à moção, porque o presidente é o que responde para o Tribunal de Contas. Então, vou também elaborar uma moção de aplauso para vocês que participam do Instituto de Previdência, tá? Porque recebi reclamações que vocês ficaram sentidos com a aprovação por esta casa de uma moção de aplauso pelo ex-presidente do Instituto de Previdência do município de Taubaté. Então, também farei uma moção de aplauso, espero que esta casa aprove, tá? Não vou aceitar. Não vou aceitar ser chamado no corredor por tratar de uma questão de uma moção de aplauso aprovada por esta casa aqui de leis. Tá? Então, desculpem, mas o vereador tem um direito, tem um dever. E aqui, este vereador que não está para brincadeira, estou sendo bem sincero para vocês, tá? Não vou admitir. Se eu receber uma notificação elogiando o trabalho do Instituto de Previdência, eu vou me reportar ao presidente. Porque ele sim tem a competência depois para dirigir para cada um daqueles que participam do Instituto referente à moção que esta casa fez pelo Instituto de Previdência. Me desculpem, tá? Mas amanhã apresentarei, levando em consideração um pedido do presidente para que eu elabore então uma moção de aplauso para todos os membros que fazem parte do Instituto de Previdência. Tá? Me desculpem, tá? Mas eu não admito. Quero dar os parabéns aí ao Instituto de Previdência pela prestação de contas para esta casa, não só para esta casa, mas para o servidor que contribui e paga, muito bem pago,
o Instituto de Previdência e ele merece todo o respeito, porque é ele quem financia tudo isso, a receita, e aí depois as despesas, porque ele merece, porque ele se dedicou para estar aposentado, então ele tem sim todo o direito de cobrar qualquer um, tá? Câmara, Prefeitura, Universidade de Taubaté, Instituto de Previdência do município. E nós somos cobrados, e muito. Pode ter certeza que nenhum de vocês aqui não é tão cobrado como nós somos cobrados quando vem um projeto de lei para esta casa aqui, seja para fazer alteração, seja para fazer acréscimo, seja o que for. Vocês não recebem a pressão aqui dos servidores, dos ativos e dos inativos. Fiquei eu e a vereadora Elisa por horas tentando resolver o problema de inativos. E depois nós fomos aqui, depois lá, os inativos vieram cobrar desse vereador, da vereadora Elisa, porque nós não pudemos apresentar a emenda que eles solicitaram para nós. Vocês não imaginam a pressão que nós sofremos ao dizer sim e não aqui. Então, estar vereador não é para qualquer um. Estar aqui assinando, fazendo um parecer, exarando um voto aqui num projeto de lei, tem consequências. E eu sou cobrado na rua por vários servidores que me cobram. Serginho, cobram 14% da minha aposentadoria. Hoje faz muita falta. Eu quis apresentar uma emenda, eu, vereador Elisa, para aqueles doenças terminais, para que eles pudessem ficar isentos da contribuição lá dos 14% dos aposentados. A minha emenda não passou, não prosperou. Ela foi derrubada na Comissão de Justiça e Redação. E eu perdi um amigo. Um grande amigo. E ele não lutava por ele. Serginho, eu tenho muitas condições de arcar com esses 14%. Mas eu, quando eu estou lá no médico, quando eu estou lá passando em consulta pública, consulta médica, desculpe, eu vejo pessoas com câncer sofrendo, que pagam muito caro por um medicamento. E não foi feliz, cobra 14%. Maria Helena, desculpa, doutor Gil falecido, desculpa, tá? Familiares do doutor Gil, infelizmente, nós tentamos, mas nós não obtivemos o sucesso aqui. E aí nós vemos um resultado aí muito bom para os cofres do Instituto de Previdência, para não faltar, para quem? Talvez para esses agora não, mas para aqueles que vão se aposentar, pode sim faltar. Apresentei um requerimento, foi lá para a prefeitura, e aí eles desconhecem a resposta da prefeitura da previdência complementar. Então, gostaria de saber aqui do presidente, da Nataline. Foi aprovada, né, em 2022, a Lei 5.744, que poderia contribuir com o equilíbrio do Instituto de Previdência, já que a aposentadoria de novos servidores seria limitada ao teto do INSS. Por qual razão, então, não há nenhum esforço para instituir a Previdência Complementar que já existe no governo federal e estadual? Porque a Prefeitura não conhece, tá? E foi uma proposta aqui aprovada por esta casa aqui da Previdência Complementar. Sim, eu, vereador Elisa, vereador Marcelo Macedo, vereador Alberto Barreto, vereador Dentinho também participa muito da... A vereadora Alberto chegou, presidente desta casa. Nós participamos muito aqui das metas fiscais e também da lei orçamentária. Então, deixo aqui os parabéns ao Instituto de Previdência, que faz o seu papel. Infelizmente, os aportes da prefeitura, né, e também a parte patronal, conforme demonstrado aqui para nós, um parcelamento aí de 170 milhões de reais, isso tem um peso muito grande aí para o Instituto de Previdência e nós vamos ficar muito atentos. Eu não voto, mas eu torço muito para que o vereador Alberto continue nesta luta aqui, cobrando do Executivo o aporte e também o patronal para que não falte para os futuros aí aposentados e para esses que já estão aposentados, de repente não consigam aí obter o seu pagamento e sobrecarregar aquele que paga o seu imposto, aquele que contribui com o seu tributo, tá? Porque daí o Instituto não vai receber e quem vai pagar vai ser os munícipes. O vereador Alberto sempre coloca essa situação, né? A hora que começa a descapitalizar,
vai sobrecarregar quem? Mais uma vez, o munícipe que paga o seu imposto, paga o seu IPTU, paga o seu ISS, paga os outros taxas e tarifas, tá bem? Nazarinha, só referente mesmo à Previdência Complementar, tá bem? Presidente, parabéns e depois, pode ter certeza, amanhã eu apresento a moção de aplauso para todos os membros do Instituto de Previdência. Obrigado. Obrigado, vereador Serginho. Presidente, por favor. Quero aproveitar e registrar a presença do presidente dessa casa, vereador Alberto Barreto, e também da vereadora Vivi da Rádio. Vereador Serginho, respondendo a sua questão, o Instituto, sabedor da importância da implementação da Previdência Complementar, já oficiou a Prefeitura sobre essa implantação. Como ela não é ela não é de uma atribuição do Instituto, mas o Instituto, sabedor da importância dela, tanto já oficiou quanto já se reuniu com representantes da Prefeitura, mas a incumbência dessa tarefa é do Executivo, que até o presente momento não colocou em prática. Então, a informação que nós temos enquanto Instituto é que, de nossa parte, a gente tornou pública essa necessidade ao Executivo, mas que até o presente momento não foi implementada. Mais algum questionamento, Serginho, da resposta? Cíntia, vai falar daí ou vai falar da tribuna? Representando o vereador Alberto Barreto. Representando o presente, né? Tá, é que eu fiz bastante anotações aqui, viu? Então, vamos lá. Primeiro, antes tarde do que nunca, né, Nataline? Eu cobro há alguns anos o Instituto de Previdência, a implementação do Progestão, porque para os servidores que não acompanham ou não conhecem o processo, ele está disponível desde janeiro de 2018, para que qualquer regime próprio de previdência faça adesão ao Progestão. A apresentação é espetacular, mas por se tratar do Progestão, eu imaginava que nós veríamos já uma explicação mais detalhada sobre os níveis de aderência, né? As grandes dimensões do Progestão, são três grandes dimensões, onde é que nós já estamos, mas eu queria entender aqui se nós estamos iniciando o cadastramento no Instituto para o Progestão ou se nós já temos aí implementações para o nível 1, para o nível 2, para o nível 3, porque são quatro níveis de Progestão. Para cada nível do Progestão, o Instituto de Previdência precisa atender uma série de requisitos, inclusive essa apresentação que está sendo feita ineditamente aqui, né? Para atender um, apenas um, de todos os requisitos de cada dimensão dos itens do Progestão. Então, eu imaginei que a gente já ia ver aqueles quadrinhos do anexo 7, do anexo 8, do manual do Progestão, para quem tiver interesse. No site da Previdência existe o manual de implementação do Progestão, que explica detalhadamente o que o município precisa fazer para se inscrever. E aí eu queria entender, se a gente está fazendo uma adesão agora ao Progestão, o que a gente já tem de implementado no nível 1, que eu acredito que seja talvez onde o IPMT ainda esteja, ou se a gente já está no nível 2, 3, enfim, porque são quatro níveis. Também trouxe impressa a lei que o vereador Serginho acabou de falar, né? Que é a lei do Instituto de Previdência Complementar do município de Taubaté, que foi publicada em 2022. Né? Lá no seu artigo 4º, ela depende para ser implementada, para funcionar, de uma deliberação do Executivo, que na condição de representante de todos os patrocinadores, firmará o convênio de que trata o artigo 7º dessa lei e o submeterá à aprovação do órgão regulador, ou seja, do próprio Instituto de Previdência.
do Ministério da Previdência. Então, acredito que esse convênio nunca tenha sido firmado, que todas as diretrizes não tenham feitas. Isso foi em junho de 2022. Acho interessante colocar aqui que o Progestão, ele é muito importante para todos os institutos de previdência, porque, por exemplo, quando um instituto atinge o nível máximo, que é o nível 4, inclusive é permitido a ele que as suas aplicações financeiras sejam feitas em modalidades que não são permitidas em outros níveis do Progestão 1, 2 e 3, e que isso traz uma rentabilidade maior para o instituto, podendo aumentar a sua, né, o seu capital, as suas aplicações, porque ele vai ter uma gama de aplicações financeiras permitidas que nos outros níveis não é. Então, aqui em São Paulo, aqui do nosso lado, ó, Caraguatatuba recebeu agora, no começo do mês, o selo nível 4. Né? Caraguá, eu acredito que é um instituto bem menor que o nosso, bem mais jovem que o nosso, né? E talvez não tenha problemas de repasse lá, e por isso já está no nível 4, que é o nível máximo do Progestão. E aqui em São Paulo, nós temos só 3 no nível 4. Caraguá, Jundiaí e São José do Rio Preto. Então, é uma dificuldade atender esse nível 4, né? E aí eu me pergunto, poxa, a gente está desde 2018 podendo implementar o Progestão e agora que a gente está falando nisso, né, em 2024. Com relação aos slides, lá no slide número 3, quando fala de maior transparência dos atos de gestão, hoje no site do Instituto é possível que o aposentado ou servidor, quando ingresse com o pedido de aposentadoria, acompanhe o seu status no processo, quando ele dá a entrada, para saber em qual setor o processo está, quanto tempo o processo está parado em algum, em determinados setores, se ele tem, a partir dessa informação, um contato de ouvidoria. Eu também gostaria de saber se nessa transparência é possível que o aposentado faça uma simulação no site do Instituto de Previdência, entrando com a sua matrícula, porque obviamente já vai ter todos os dados cadastrais dele lá dentro, e ele possa ter uma simulação da sua condição de aposentadoria, de quanto tempo, valor, qual é a melhor regra para ele escolher entre as regras de transição existentes, enfim, é uma forma muito eficiente de atendimento e de transparência. Já está acabando. Deixa eu ver aqui se eu fiz mais alguma anotação. Ah, tá. O slide 23, quando fala das receitas, né, que estão aportando no IPMT e dos parcelamentos de débitos, tanto da Prefeitura como Unital, a gente tem lá um total de 3 milhões, né, da Unital. Será que existe alguma conversa para que esse débito seja sanado a partir de um determinado período de recebimento do aluguel, que agora vai ser da Havan, já para liquidar com mais antecedência esses valores? O slide 27, PASEP já falou, eu ia perguntar do que se tratava esse valor. No slide 52, sobre a cartilha, essa cartilha, ela está só online ou ela foi distribuída para os servidores? E se ela está só online, como o servidor foi comunicado que hoje existe no portal, hoje, não, né, desde janeiro, que existe essa cartilha, né? A gente recebe tanta ligação de servidor aqui perguntando coisas do IPMT que eu acredito que eles não saibam nem que existe essa cartilha, né? É isso. Obrigada. Obrigado, Cíntia. Pelo IPMT, quem fará as respostas? Nataline, Lucas? Nataline. Vamos lá, Cíntia.
Eu vou iniciar aqui as respostas, depois o presidente complementa aqui. Bom, com relação à progestão, né, o teor aqui da apresentação, ela está de acordo com o que exige, né, esse item da apresentação de comunicação com a sociedade. É o item dentro do progestão que nós temos que atender, tanto ter uma cartilha previdenciária, quanto fazer essas audiências. Né? Nós temos uma empresa de consultoria, né, a ABCPREV, que nos auxilia na questão do progestão, e aí nós fizemos essa apresentação, mandamos para eles e falaram, ó, esse teor aqui de apresentação atende ao progestão. Nós estamos buscando o nível 2 do progestão, né? Cada instituto tem sua realidade, como a Cíntia mesmo pontuou, então tem institutos mais jovens, com bem menos servidores, com bem menos problemas, e aí eles acabam conseguindo, né? Às vezes, já partir para um nível 4 de uma vez, como você disse e pontuou, só tem 3 municípios no nível 4 no estado de São Paulo. Com relação também, o Progestão já tem alguns anos de vigência, né? O IPMT, nós temos um quadro escasso ali de servidores, poucos servidores, e aí ao longo do tempo a gente teve que dar algumas prioridades, né? Em 2019 foi o ano que estava sendo discutida a reforma da Previdência, né? Na Câmara dos Deputados, aprovada em novembro, foi quando a gente teve que fazer algumas escolhas. Nós tínhamos déficit financeiro mensal ali, dinheiro indo embora, tendo que ser resgatado o recurso para pagar a aposentadoria e pensão, então a gente tinha que escolher, a gente vai tirar uma certificação de progestão e deixar o dinheiro acabar, ou a gente vai correr atrás primeiro de fazer um projeto de lei para apresentar para a prefeitura, para poder fazer a reforma da Previdência, que foi muito difícil, né, no município. Então essa foi a prioridade. Agora que a gente conseguiu arredondar, se a prefeitura voltar a pagar, vamos voltar a constituir reserva, e aí a gente consegue já, né, como já estamos fazendo, implementar ações para o progestão. Dentre todos os itens que tem lá, esse manual do progestão, ele é público. Quem desejar entrar na Secretaria de Previdência consegue baixá-lo, né? Lá tem, como nós estamos buscando nível 2, vocês vão verificar quais são todas as exigências desse item 2. O mais difícil do item 2 para nós, que é o item que é a exigência que a gente tem que cumprir, não pode pular esse item, é o censo previdenciário. Então, a gente está buscando licitar, contratar uma empresa para fazer esse censo no município. São 24 ações no nível 2 do progestão que precisam ser cumpridas. Dessas 24, a gente pode deixar de cumprir, se eu não me engano, 6. Então, a gente tem que cumprir 19 ações. E dessas 19, tem algumas que são obrigatórias, como, por exemplo, o censo previdenciário, essa audiência também, né? A comunicação com a sociedade. Então, o progestão veio agora porque a gente teve que dar prioridade para os cofres, né? Senão, a gente ia ter uma certificação com o dinheiro acabando, não ia ter o porquê. Previdência complementar, como o presidente já pontuou, é uma responsabilidade do Poder Executivo. Então, a lei foi aprovada em junho de 2022, no mesmo dia da reforma da Previdência, porque era um dos requisitos, né, ter essa lei aprovada para o parcelamento especial, que era, podia ir até em 240 parcelas na época. Então, foi aprovada por essa Câmara de Lei, por essa Casa de Leis, mas o Poder Executivo não firmou o convênio ainda. O PMT chegou a mandar alguns ofícios alertando, né? Porque aí, se estão entrando alguns servidores recebendo acima do teto do INSS, na ativa, eles não vão estar limitados ainda a isso na aposentadoria até que tenha esse termo de convênio firmado, né? Mas nós chegamos a cobrar o Poder Executivo, embora não seja o IPMT que vá gerir isso, nem pode ser o IPMT. Com relação ao site, como eu mencionei ali, nós fizemos uma licitação recente de processo digital, então a intenção a programação é assinatura de contrato esse mês, iniciar o treinamento dos servidores do IPMT esse mês, janeiro de 2025, processo digital, como é na prefeitura. E aí, com o processo digital, cada requerente vai conseguir acompanhar o andamento do seu processo, né? Atualmente não tem isso, mas com o processo digital será possível. Nós chegamos a visitar alguns institutos, na verdade um, né, em Indaiatuba, lá tem processo digital, já tem mais ou menos uns 2 anos, como eles fazem, porque tem aposentado e pensionista que não consegue, né, abrir o seu protocolo digital, e aí a gente tirou as dúvidas ali das principais dificuldades. E foi bem bacana, e em janeiro, se Deus quiser, a gente não vai mais ter papel, né? Se Deus quiser. Simulação de aposentadoria. Não temos, né, um sisteminha para isso, até porque vai depender muito. Tem servidor que tem tempo de fora, não vai saber alimentar sistema. Mas nós temos uma planilha em Excel que a gente elaborou lá no IPMT, em que a pessoa preenche ali algumas
toda travada, ela só preenche os dados dela e aí a planilha fica pintada ali no ano que ela possivelmente vai se aposentar. Isso em todas as regras, regra geral e as regras de transição. Então, a gente pode mandar pelo WhatsApp, quem quiser, pede no IPMT, a gente manda. É uma planilha meramente de simulação, né? Tem que ser devidamente alimentada. Quem não souber alimentar, pode ir ao IPMT, que a gente faz essa simulação para o servidor, a gente tira as dúvidas do servidor, como já acontece. Alguns vão lá nos procurar. Depois eu te mando, Cíntia, no Zap, tá? Cartilha. A cartilha, em janeiro, assim que foi publicada, né, professor Felice, nós mandamos ofício para todas as entidades com essa cartilha e nós pedimos, nós mandamos para a prefeitura via um doc, para a Unital via e-mail e aqui no Câmara Sem Papel e pedimos para que as instituições enviassem para os servidores. Ela só está digital mesmo, pode ser acessada no site, mas nós comunicamos todas as entidades para que enviassem para os seus respectivos servidores, tá? Com relação à receita, né, de, acho que da questão do prédio da Unital lá, de talvez antecipar uma dívida da Unital, não há nenhuma conversa com relação a isso. A Unital está pagando em dia tudo, tanto as contribuições previdenciárias, aportes e os parcelamentos. Com a Unital não temos nenhum tipo de problema financeiro. Realmente foi só a prefeitura aí na questão da dívida. Eu acho que é isso. Gostaria de complementar, presidente. E ainda falando sobre o Progestão, eu estou no Instituto há aproximadamente 7 meses e nós podemos agora nos dar esse passo do Progestão nível 2, porque as coisas no Instituto estão muito bem organizadas. Então, nós fizemos uma reunião com a equipe do IPMT, onde nós mostramos quais seriam as 24 ações, dividimos por setores, e os servidores, em cada intervalo de trabalho, até porque eu estou lá e agora posso falar com propriedade, a demanda de trabalho é imensa. Como eu brinco, é uma mini prefeitura, porque é muito setor dividido. E no intervalo de cada demanda diária, os servidores alimentam um pouco essas ações do Progestão. Então, nós fizemos uma simulação e entendemos que nós podemos caminhar do zero para o nível 2 no ano que vem. Então, a gente está cumprindo todos os ritos necessários para que o ano que vem a gente consiga essa certificação de boas práticas, que é o que nós esperamos para mostrar para a sociedade o quanto nós podemos trabalhar de forma... Lá já se trabalha de forma profissional, mas esse certificado vem a tornar público essas boas práticas que hoje acontecem no IPMT. Então, por isso, da importância desse certificado, fora outras tantas benesses que o Progestão traz para institutos que dele possuem. Satisfeito? Satisfatório? Passamos neste momento a palavra dos munícipes inscritos. Gostaria de convidar a professora Tânia Rodrigues para se dirigir à tribuna para fazer o uso da palavra e, posteriormente, as perguntas dos telespectadores. Gostaria de encerrar as inscrições aí para os telespectadores, para que possamos dar prosseguimento. E, enquanto ela se dirige, Serginho, nós somos cobrados por servidores ativa, por inativos. Eu fiz questão de frisar a questão na reforma administrativa, do aumento da alíquota de 11 para 14. Alguns servidores fazem comparação com outros municípios, mas cada município tem a sua peculiaridade. Nosso déficit é muito grande, continua muito grande, mas era importante que a gente conseguisse zerar aquele déficit mensal de 5 milhões por mês que o IPMT se socorria de suas reservas para complemento de folha. Isso dá uma economia de 60 milhões por ano, né? A gente fica feliz em ver que a Unital aí está com suas contas regulares, mas é importante, a gente estava conversando aqui, que a gente coloque uma trava para que possa ser feito com limites esse parcelamento e essas pedaladas que levam a esse déficit enorme atuarial.
Boa tarde, professora. Muito obrigado mais uma vez pela presença. Boa tarde a todos. Eu vou voltar no assunto, né, que ele acabou de falar e que nos incomoda tanto quanto aposentados do IPMT, que é a questão do 14%, principalmente para aqueles que ganham dois salários. Realmente é uma diferença assim que dá uma diferença muito grande realmente no salário, né, de quem recebe o mínimo para ter esse desconto de 14%, até porque nós, quando foi criado o Instituto, nós pagávamos, a alíquota nossa já era acima do INSS, até equiparar. Então, você pagou uma vida inteira e aí se aposenta e agora tem esse desconto de 14%. A minha pergunta qual é? Como ela falou, né, não tem como extinguir, mas poderia ser escalonado, principalmente visando as pessoas que recebem menos salários. Eu gostaria de saber se haveria esta possibilidade, né, de ter escalonamento. Para quê? Para que aqueles que recebem menos também tivessem um desconto menor. Tá? Então, essa é a minha pergunta. Se há essa possibilidade, porque a gente sabe que no Estado acabou, né? O 14% está sendo descontado, né? Então, tá bom? Então, essa é a minha pergunta, né, a você, ó, a Nathalie, né? Muito obrigado, Tânia. Nos reunimos, né, por ocasião aí do mandato, das nossas informações com a senhora e as comissões, mas é importante a gente frisar e deixar isso muito bem esclarecido do que é possível na nossa cidade. Nathalie, por favor, se puder fazer. A senhora, se quiser aguardar a resposta, porque se tiver alguma coisa para questionar. Não, só isso. Obrigada. Muito obrigado. Professora Tânia, então, com relação à contribuição dos 14%, até dois salários mínimos o aposentado e pensionista não contribui. Então, quem recebe até R$ 2.842,48 lá não contribui com o IPMT, é só acima disso, que excede, né? Com relação à alíquota no passado ter sido diferente do INSS, lembrando que no IPMT as regras de aposentadoria e pensão são diferentes do INSS. As alíquotas eram diferentes, como ela mencionou, mas as formas de se aposentar são mais benéficas, né, de servidor público, então também não dá para se comparar isso. E o Estado, né, que caiu a questão dos 14% dos aposentados e pensionistas, retomando o que o vereador pontuou, cada entidade, cada município, cada Estado tem sua situação. No IPMT, em Taubaté, como eu mencionei ali, tecnicamente, não é possível nem extinguir e nem reduzir. Escalonar também não, porque o aposentado e pensionista, conforme a Constituição Federal, ele vai contribuir da mesma forma e na mesma alíquota que os servidores em atividade, tá? Então, é isso que eu falei, e mais frisar o que eu já mencionei na tribuna ali, tá? É importante que a gente esclareça tecnicamente, porque essa comparação com o Estado e com outros municípios não cabe especificamente em algumas questões para a nossa cidade por conta do nosso déficit atuarial, né, o nosso desequilíbrio financeiro. Quer fazer alguma coisa? E tomando gancho nessa fala do vereador, realmente, se nós tivéssemos uma situação diferente da que nós temos hoje, se a nossa realidade fosse diversa, a gente teria muito prazer em mudar esse cenário. Porém, nós não estamos aqui para enganar ninguém e a nossa situação hoje não nos permite fazer essa extinção. Me permite, vereador? Pois não, vereador. Bom, a gente vem acompanhando isso muito de perto, né, desde que a gente assumiu esse mandato aqui em 2021, acompanhando a questão do IPMT, foi uma coisa que nos preocupou bastante, e a gente via que a gente estava descapitalizando cada vez mais o Instituto, né, e até olhando a tabela aqui na apresentação, na página 50, ele mostra isso, né, que a partir de 2019 para 2020, a gente descapitalizou em torno de 55 milhões em apenas um ano, né. Depois de 2020 para 2021, mais 45 milhões. Depois de 2021 para 2022, se torna de 20 milhões. E assim veio. E ainda agora, né, de 2023 para 2024, a gente já está em torno de 16 milhões. Ou seja, continua descapitalizando, mesmo
com a reforma, né? A gente sabe que isso, parte disso é pela a falta de repasse da prefeitura, mas aí eu aproveito e faço um questionamento aqui, se o senhor vereador me permite, é que a preocupação minha era sempre exatamente essa, o quanto que a gente está arrecadando e quanto a gente está pagando. A gente viu que depois da reforma a gente conseguiu zerar, né? O quanto a gente arrecada e o quanto a gente paga. Mas como estamos hoje, né? Se a prefeitura estivesse pagando tudo que ela tem que pagar certinho, a gente está ainda respirando ainda ou o nosso narizinho já está passando para baixo do nível da água? Nataline, boa pergunta, vereador. Vereador, vamos lá. Em 2022, quando a gente fez a reforma, desde 2019 ali, essa queda do patrimônio era por dois motivos. O déficit financeiro, que veio crescendo, em 2022 estava naqueles 5 milhões que nós apresentamos aqui em audiência, e a dívida que iniciou da prefeitura em 2019. Com a reforma da Previdência, zeramos ali o déficit financeiro, começamos a respirar, não só com a reforma, com a prefeitura também ter contratado muitos professores, entre outros profissionais estatutários, né, via concurso, aumentou bastante a receita. Aí agora, depois disso, o problema da descapitalização é a dívida. Se tivesse tudo sendo recolhido em dia, nós estaríamos fazendo reserva novamente. Por isso que é importante que agora o parcelamento foi feito, né? Foi aprovada a lei aqui. Em setembro, a prefeitura começou a pagar a primeira parcela. Foram 175 milhões parcelados em 60 meses. Se a prefeitura e todas as entidades pagarem tudo em dia, a gente volta a constituir reserva. O que não dá é para ficar... não sei de cabeça, não vou chutar, mas a gente fica no positivo, tá? Aí depois qualquer coisa a gente manda via ofício para ficar tudo formalizado e valores exatos, tá bom? Isso significa que nosso esforço não foi em vão, Beto, porque o que nós precisamos agora, aqueles que irão seguir aqui no mandato para os próximos anos, é colocar uma trava para que essas pedaladas não possam ser feitas até que se salde aquele débito já existente. Isso provoca um débito maior ainda, ano a ano, e nós não conseguimos aprovar. Então, a vereadora Vivi aí, vereador Alberto, que vão seguir aí no mandato, vão ter um desafio para contribuir, porque dói a gente saber que nós oneramos o servidor ativo e inativo. Mas o mais importante é que a gente nos preocupa a saúde financeira do Instituto em relação às futuras aposentadorias e aos que já estão aposentados. Porque quando você tem esses 14% descontado, dói. Mas dói mais saber que talvez você não tenha o principal em determinado momento. Então essa sempre foi a nossa preocupação e vai continuar sendo. Passo agora... Se me permite só, complementando o que você estava falando, essa era uma grande preocupação nossa quando estava tramitando nessa casa o projeto, que eu sentei com vários servidores, principalmente aposentados, né? E mostrava os números para eles e mostrava, ó, se a gente não aprovar esse projeto de lei, você não vai ter desconto. Só que daqui a alguns meses você vai receber zero de aposentadoria, né? Então você prefere receber menos 14% ou receber zero. Era esse impasse que nós, vereadores, estávamos na hora de dar o nosso voto. E a gente se preocupou em garantir alguma coisa do que perder tudo. Era difícil a nossa posição. É óbvio que a gente não quer tirar nada de ninguém, principalmente do aposentado. Mas a preocupação nossa é que amanhã as pessoas pudessem ter alguma coisa de aposentadoria, porque o risco era enorme de ter zero de aposentadoria, né? Essa foi a nossa preocupação sobre todo momento. E não é por outro motivo que nós fizemos tantas reuniões para o IPMT para dar publicidade e transparência em relação aos atos do IPMT. A nossa preocupação é com você, servidor ativo e inativo. Dando prosseguimento aqui, passo as perguntas do telespectador, sempre combativo, Cleiton Carvalho, obrigado pelas perguntas. Começo por mim. Vereador Macedo, após 4 anos, que fim levou a CPI do IPMT? Inúmeras reuniões, conversas, pedidos de informação, várias conquistas, aprovamos aí o regime complementar da Previdência, aprovamos a reforma previdenciária no nosso município e aprovamos também o parcelamento, que era muito importante para que a gente retomasse o nosso exercício financeiro em relação ao IPMT. Existem responsabilidades do executivo para com o IPMT, mas o que a gente percebe é que não existem, como o próprio Tribunal de Contas aponta, Cleiton, não existem ilegalidades.
e sim irregularidades a serem corrigidas. Algumas delas que devem ser feitas através de lei, como essa trava aí que a gente vem sugerindo para que essas pedaladas fiscais não ocorram sistematicamente. Não pode gastar mais do que arrecada, principalmente porque nós temos os inativos, que são a nossa maior preocupação. Segunda pergunta do Cleiton, é o representante do IPMT. Em 2018, quando houveram três redações de aportes ao IPMT, com participação incisiva dos vereadores Guará Filho e Douglas Carbone, o Tribunal de Contas indicou que o município deveria iniciar estudos para encerrar o IPMT. Desde 2022, o IPMT está com saldo patrimonial no vermelho, sendo o rombo hoje de 232 milhões, informação dada pelo próprio balanço no site do IPMT. E mesmo que fosse paga a dívida de 174 milhões parcelada nesta casa recentemente, o IPMT ainda operaria no vermelho. Pergunta: o estudo para fechar o Instituto já foi feito? Em caso negativo, o que está se esperando os aposentados, ficar sem pagamento? Pergunta do nosso telespectador Cleiton Carvalho. Nataline? Lucas? Nataline. Bom, com relação ao questionamento, não existe nenhum estudo de extinção, né? O que tem são os estudos atuariais anuais que a gente sempre apresenta e sempre disponibiliza no site do IPMT, no site da Secretaria de Previdência. Então, seria isso. E se a Prefeitura, retomando, se a Prefeitura voltar a repassar tudo em dia, tanto os parcelamentos e as contribuições normais, a gente volta a constituir reserva financeira. Então, eu acho que é isso. Lucas? E só complementando, num cenário futuro, o Instituto, ele vindo a se extinguir, esse cenário seria o mais caótico para o município. Então, hoje a gente ainda tem um patrimônio investido. Esse patrimônio foi muito descapitalizado ao longo dos anos. De 2019 até 2024, caiu quase pela metade. Porém, as reservas do Instituto, a Prefeitura ainda voltando a pagar em dia, a gente volta a ser superavitário e o Instituto tenha a sobrevida necessária. O Instituto ser extinto vai ser para o município o pior cenário. Inclusive, já existe cartilhas do Tribunal de Contas, do Ministério da Previdência, colocando esse como o pior cenário possível para qualquer município. Obrigado, Lucas e Nataline. Discutidos os temas propostos para hoje, declaro encerrada esta audiência, agradecendo a presença de todos e agradecendo também a você, telespectador da TV Câmara Taubaté, que acompanhou os nossos trabalhos. Uma boa tarde a todos. Muito obrigado.